administrando os primeiros socorros a um gato engasgado. 1. Dê atenção imediata ao animal. A laringe felina é extremamente sensível. Se espasmos ocorrerem no local, as vias aéreas podem ser bloqueadas, asfixiando o animal. Não há tempo para esperar a assistência do veterinário, mas o dono ainda deverá ligar para obter conselhos do profissional, se possível. 2. Pegue um material grosso como uma toalha e enrole o gato nela. Deixe apenas a cabeça exposta para dar apoio a ele, permitindo que tenha controle dos membros dianteiros. 3. Olhe dentro da boca do felino. Deixe a cabeça dele um pouco inclinada para trás, permitindo que o dono possa abrir a boca e observá-la melhor. Com um dedo, empurre levemente a mandíbula inferior dele para baixo e use pinças para remover o objeto preso. Se não conseguir ver o que está causando a obstrução ou o corpo estranho estiver entalado muito profundamente, não tente removê-lo. Evite colocar os dedos na boca do gato. Além de correr o risco de ser mordido, o objeto pode ser empurrado ainda mais profundamente. Se alguém puder ajudar, a tarefa ficará muito mais fácil. 4. Tente forçar com que a obstrução seja expelida. Com a palma de uma mão. Dê uma pancada firme, mas sem força, entre as omoplatas do animal. Outra opção é realizar várias compressões rápidas nos dois lados da caixa torácica. Para fazer as compressões, siga os passos a seguir sente-se no chão com o gato na sua frente, mas virado de costas para você. Levante as patas traseiras dele e segure-as entre seus joelhos. Coloque uma mão em um dos lados do peito do animal e aperte com firmeza suficiente para comprimir cerca de um terço do peito dele. Não aplique força em excesso ou as costelas do bichano poderão ser quebradas. Ao apertar, faça movimentos irregulares. O objetivo é fazer com que o gato tussa. Apertar de quatro a cinco vezes deve ser o suficiente para forçar o animal a expulsar o objeto. 5. Trate de maneira diferente um gato inconsciente. Ela poderá desmaiar ou ficar inconsciente devido à falta de oxigênio. Se isso acontecer, faça o seguinte: abra a boca dele quanto mais for possível. As mandíbulas não serão danificadas ao serem bem abertas. Procure por uma obstrução. Se ela estiver fácil de ser detectada e não estiver entalada, use uma pinça para removê-la. Nesse caso, o dono pode usar os dedos, mas apenas se houver como evitar aplicar pressão sobre o objeto, já que ele poderá acabar ainda mais entalado nas vias aéreas. Retire fluidos com um pano ou papel de seda. Deite o felino em um declive deixando a cabeça dele em uma altura menor do que o coração. Isso ajuda os fluidos da boca a serem retirados e a não voltarem pela garganta, evitando que sejam novamente ingeridos pelo gato. Evite algodão, já que o material pode ficar preso à garganta. Ao garantir que as vias aéreas e a garganta dele estão desobstruídas, comece a fazer ressuscitação cardiopulmonar no gato, reanimando-o através da boca e nariz, o que pode salvar a vida do animal. 6. Marque uma consulta com um veterinário o quanto antes, mesmo se conseguir remover a obstrução por conta própria. É importante que o gato seja examinado para avaliar se o corpo estranho causou danos à garganta. Mantenha-o calmo até chegar ao veterinário. 7. Se não conseguir desobstruir a passagem de ar, leve-o imediatamente ao veterinário. Verifique se há algum método de transporte que não o deixe nervoso. Alguém para ajudar é importantíssimo nesse caso, e com bastante ventilação durante o trajeto. Ligue para o veterinário para que ele saiba que você está a caminho ou leve o animal diretamente a um pronto socorro veterinário. Avisos: um gato semiconsciente ainda pode morder. Cuidado! Há risco de o gato morrer asfixiado ao se engasgar. Trate dele imediatamente com urgência.